Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos e irmãs peregrinos, somos este povo de reis, Assembleia Santa, este povo sacerdotal, que aqui e agora se reúne para celebrar o seu Deus, se entregar e se confiar a Ele, acolher toda a força, toda a graça de amor que brota da palavra e do dom da presença eucarística de Jesus. Trouxemos cada um de nós as suas intenções particulares, mas hoje o Santuário quer também colocar em todas as suas celebrações e de modo particular aqui e agora neste altar e aos pés de Nossa Senhora a tragédia que se vive em Portugal no incêndio acontecido em Pedrógão Grande. Rezamos pelas 62 vítimas mortais. Acompanhamos com a nossa oração as vítimas, os desalojados, os feridos, os que perderam algum ente querido. Com Maria, invocamos de Deus a proteção, o auxílio, a consolação. Para dignamente vivermos esta nossa celebração, reconheçamos a nossa fragilidade, a nossa imperfeição e invocamos o perdão e a misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor Deus, guarda-nos.
Misericordioso, fortaleza dos que esperam em vós, atendei propício as nossas súplicas, e como sem vós nada pode a fraqueza humana, concedei-nos sempre o auxílio da vossa graça, para que as nossas vontades e ações vos sejam agradáveis, no cumprimento fiel dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, os filhos de Israel partiram de Refidim e chegaram ao deserto do Sinai, onde acamparam, em frente da montanha. Moisés subiu à presença de Deus. O Senhor chamou-o da montanha e disse-lhe: assim falarás à casa de Jacó, isto dirás aos filhos de Israel: vistes o que eu fiz ao Egito, como vos transportei sobre asas de águia e vos trouxe até mim. Agora, se ouvirdes a minha voz, se guardares a minha aliança, sereis minha propriedade especial entre todos os povos, porque toda a terra me pertence. Mas vós sereis para mim um reino de sacerdotes, uma nação santa. Palavra do Senhor. O povo
podes, tende-se de geração em geração. Nós somos o povo de Deus, somos as ovelhas do seu rebanho. Nós somos o povo de Deus. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, quando ainda éramos fracos, Cristo morreu pelos ímpios no tempo determinado. Por um justo, dificilmente alguém morrerá. Por um homem bom, talvez alguém tivesse coragem de morrer. Mas Deus prova assim o seu amor para conosco. Cristo morreu por nós quando éramos ainda pecadores. E agora que fomos justificados pelo seu sangue, com muito mais razão seremos por ele salvos da ira divina. Se na verdade, quando éramos inimigos, fomos reconciliados com Deus pela morte do seu Filho, com muito mais razão, depois de reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Mais ainda, também nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, por quem alcançamos agora a reconciliação. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, Jesus, ao ver as multidões, encheu-se de compaixão, porque andavam fatigadas e abatidas como ovelhas sem pastor. Jesus disse então aos seus discípulos: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao Senhor da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Depois chamou a si os seus 12 discípulos e deu-lhes poder de expulsar os espíritos impuros e de curar todas as doenças e enfermidades. São estes os nomes dos 12 apóstolos. Primeiro, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão,
Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, Filipe, Bartolomeu, Tomé e Mateus, o publicano, Tiago, filho de Alfeu e Tadeu, Simão, o cananeu, e Judas Iscariotes, o que foi quem o entregou. Jesus enviou estes 12, dando-lhes as seguintes instruções: não sigais o caminho dos gentios, nem entreis em cidade de samaritanos. Ide primeiramente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Pelo caminho proclamai que está perto o reino dos céus. Curai os enfermos, ressuscitai os mortos, sarai os leprosos, expulsai os demônios. Recebestes de graça, dai de graça. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, neste domingo, a palavra de Deus que acabamos de escutar convida-nos a refletir e a recordar a presença constante de Deus no mundo e a sua vontade de oferecer aos homens a cada passo a sua vida e a sua salvação. E, no entanto, a intervenção de Deus na história humana concretiza-se através daqueles que Ele chama e envia para serem sinais vivos do seu amor e testemunhas da sua bondade. Acabamos de o escutar no texto do Evangelho, onde se nos mostra a grande preocupação de Jesus com aqueles que o seguem. Vendo uma multidão sofrida, abatida e cansada, Jesus sente compaixão. O povo está sozinho e desorientado, e Jesus vai pedir ajuda. Convoca os 12 para que deem continuidade à sua missão libertadora. Caríssimos irmãos, ainda hoje Jesus nos pede ajuda. Ele quer ser ajudado e sabe que o número nunca será suficiente. É necessária a totalidade. E por isso pede as nossas orações para que mais operários se apresentem e também dá o exemplo de como agir. O enviado deve estar permanentemente em ação, sem desanimar nem desesperar. Tudo fazer para dar alento às ovelhas sem pastor. Estas precisam de facto de proteção, pois longe de Deus os riscos são enormes. Somos, pois, nós hoje os operários. É nossa a missão de levar alento e segurança a essas ovelhas sem pastor, cansadas, abatidas, sem fé nem esperança. Ovelhas que desconhecem a palavra de Deus, sozinhas e desgarradas pelo mundo e à mercê dos desvios. Ovelhas necessitadas da compaixão. Esta solicitude de Deus, esta solicitude de compaixão pela humanidade, tem também como objetivo o querer de Deus de continuar a ter um povo seu, um povo à imagem desse povo do Antigo Testamento. E por isso a primeira leitura nos apresenta o Deus da Aliança que elege um povo para com ele estabelecer laços de comunhão e de familiaridade. A esse povo, Deus confia uma missão, de modo particular uma missão sacerdotal. Ou seja, Israel deve ser o povo reservado para o serviço de Deus, isto é, para ser um sinal de Deus no meio das outras nações. Assim, caríssimos irmãos, a missão não é somente individual, mas é também comunitária. Tem esta marca, esta nota da comunidade. Comunidade
que é também enviada à Seara, à Messe, comunidade que também é operária da Messe. Como a segunda leitura sugere que a comunidade dos discípulos é fundamentalmente uma comunidade de pessoas a quem Deus ama. E a missão da comunidade no mundo é dar testemunho do amor de Deus pelos homens. A comunidade é fundamentalmente alguém que em comum descobre o Deus que ama. Descobre que Deus ama. E por isso, pessoal e comunitariamente, enfrenta cada dia com a serenidade, a alegria, a esperança que brotam desta certeza. Caríssimos irmãos, é esta a grande verdade de Deus, o Deus que ama. O amor de Deus, que é totalmente gratuito, incondicional e eterno, manifesta-o no dom da entrega de Jesus Cristo. Não espera nada em troca, não põe condições para se derramar sobre o homem, não é descartável. O amor de Deus é universal, não marginaliza nem discrimina ninguém, não distingue entre amigos e inimigos, não condena irremediavelmente os que falharam, nem os afasta do convívio de si. Um amor eterno, inquebrável, gratuito, absolutamente único. E é este amor, e é neste amor que nós somos envolvidos, como seu povo, como escolhidos para Ele. E foi este amor que Nossa Senhora aqui revelou aos pastorinhos. E é este amor que somos desafiados a dar ao mundo a viver. Que Nossa Senhora e os santos Francisco e Jacinta Marto nos levem a descobrir o amor total de Deus por cada um de nós e nos levem a ser esses trabalhadores da Messe e da Seara, vivendo e dando ao mundo o amor de Deus pelos homens. Proclamemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai entre Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e por nossa salvação desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir a sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso e pelos méritos de Jesus Cristo, seu Filho, que morreu por nós quando éramos pecadores, cantemos com toda a confiança. Senhor, venha a nós.
pelos bispos, sucessores dos apóstolos, pelos trabalhadores da seara do Senhor e pelas multidões fatigadas e abatidas, oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos que têm de partir da sua pátria, pelos profetas a quem Deus manda falar e pelo povo que os escuta e se converte, oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelas ovelhas que andam sem pastor, pelos enfermos de doenças incuráveis, pelos leprosos e pelos moribundos, oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos que perderam a fé e andam tristes, pelos que, por fragilidade, caíram em pecado e pelos que, para salvar outros, se deixam matar, oremos. Senhor, por todos aqueles que sofrem, atingidos pelo flagelo dos incêndios, por quantos morreram e por todos os que choram, pelos que perderam tudo, pelos bombeiros e quantos combatem os fogos e auxiliam as vítimas, para que sintam sobre si o olhar materno da Mãe de Jesus. Oremos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por nós mesmos, povo de reis e nação santa, que o Filho de Deus reconciliou, e pelos defuntos das nossas famílias e das nossas paróquias, oremos. Senhor, Senhor nosso Deus, que tivestes compaixão das multidões e lhes mandaste o vosso Filho muito amado, dai-nos a graça de ouvir a sua voz para vos servirmos, adorarmos e bendizermos. Por Cristo, Senhor nosso. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Senhor nosso Deus, que pelo pão e o vinho apresentados ao vosso altar, dais ao homem o alimento que o sustenta e o sacramento que o renova, fazei que nunca falte este auxílio ao nosso corpo e à nossa alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo seu mistério pascal, Ele realizou a obra admirável de nos chamar do pecado e da morte à glória de geração escolhida, sacerdócio real, nação santa, povo resgatado, a fim de que, libertos do poder das trevas para a claridade da vossa luz, anunciemos por toda a parte as vossas maravilhas. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os corpos celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença e comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de modo especial as vítimas do incêndio de Portugal, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Jacinta e Francisco, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz e no amor de Jesus Cristo. Thank you.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu lugar, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Eu que vos
Fazei, Senhor, que a Sagrada Comunhão nos vossos mistérios, sinal da nossa união convosco, realize a unidade na vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Celebrando e vivendo o jubileu do centenário das aparições de Nossa Senhora aqui em Fátima, somos agora convidados todos juntos a rezarmos a oração jubilar de consagração ao Imaculado Coração de Maria. Voltamos-nos para a imagem de Nossa Senhora e rezamos. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos, neste vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E, enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Algumas informações acerca da vida do Santuário nesta semana que iremos viver. Na próxima sexta-feira, às 21h30, haverá um concerto, Cantar Fátima, na Basílica de Nossa Senhora do Rosário. No âmbito do centenário das aparições, terá lugar aqui no Santuário, de 21 a 24 de junho, o Congresso Internacional Pensar Fátima, Leituras Interdisciplinares. Por esse motivo, as missas das 18h30 do dia 23 e das 16h30 no dia 24 serão celebradas na Basílica da Santíssima Trindade. No próximo domingo, dia 25, o ofertório das celebrações reverte a favor da Santa Sé, Cadeira de São Pedro. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I am now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora vanno ser benedicidos los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Continuamos em oração, preparando-nos para a procissão eucarística. Jesus continua presente na hóstia consagrada em cima do altar e vai ser exposto para a nossa adoração. Preparemo-nos com silêncio.
Jesus está presente no meio de nós, como os pastorinhos, cantemos a oração ensinada pelo anjo. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da Terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço a conversão dos pobres pecadores. O caminho que percorremos nesta terra é sempre caminho marcado pela procura da nossa realização, da vida plena e verdadeira. Temos fome de vida, de amor, de felicidade. Jesus mata a nossa fome. Por isso agora caminhamos, manifestando a nossa fé na presença real de Jesus, alimento para a humanidade. A cruz e as velas caminham à nossa frente, formamos duas filas, seguindo as indicações dos sacristães, caminhamos neste santuário para acompanhar Jesus. Façamos duas filas e caminhemos em paz. Thank you.
Repetimos juntos: Senhor, seja feita a vossa vontade, não a minha. Senhor, seja feita a vossa vontade, não a minha. Senhor, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Senhor, eu creio que sois Cristo, Filho de Deus vivo. Vós sois o meu Senhor e o meu Deus. Vós sois o meu Senhor e o meu Deus. Ó Jesus, vós sois o Filho do Deus vivo. Ó Jesus, vós sois o Filho de Deus vivo. Jesus de Nazaré é o pão de Deus que desce do céu para dar a vida ao mundo. É esta a questão central que o Evangelho nos propõe em cada dia, em cada domingo. É em Jesus e através de Jesus que Deus sacia a fome e a sede dos homens e lhes dá a vida em abundância. Ele é verdadeiramente o ponto central à volta da qual construímos a nossa existência. Ele é o irmão que nos indica o caminho, que aponta a direção para Deus diante dos problemas e das dificuldades do mundo. Caminhamos conduzindo e conduzidos por Cristo e cantemos.
invocação respondemos juntos: Nós vos adoramos e cremos em vós. Nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, fonte de vida e de santidade, nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, sustento e força no nosso caminho, nós vos adoramos e cremos em vós. Ó Jesus, alívio e conforto nas nossas aflições, nós vos adoramos e cremos em vós. Deus enviou o seu Filho ao mundo e ele ofereceu toda a sua vida até à cruz, para que os homens percebessem que o egoísmo gera a morte e o sofrimento, e só o amor gera a felicidade e vida sem fim. Assim, Deus salvou os homens da escravidão do egoísmo e do pecado e deu-lhes de forma totalmente gratuita a salvação. Cantemos. Cada invocação respondemos: Nós vos agradecemos, Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor. Por vos terdes feito homem para a nossa salvação, nós vos agradecemos, Senhor. Por nos terdes dado a esperança e a misericórdia, nós vos agradecemos, Senhor. Por nos terdes comunicado a vossa graça, nós vos agradecemos, Senhor. O cristão é alguém que descobriu que Deus o ama. Por isso enfrenta cada dia com a serenidade, a alegria e a esperança que brotam dessa certeza fundamental de que o amor de Deus é totalmente gratuito, incondicional e eterno. Deus transforma hoje no mundo através daqueles que aceitam responder positivamente ao chamamento de Jesus. Nós, em comunhão com Cristo, transformamos o mundo. Renovamos a criação, somos sinal de esperança. Cantemos. Lord.
invocação respondemos: Nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos, Senhor. Dom inefável do Pai, nós te adoramos, Senhor. Sinal do amor supremo do Filho, nós te adoramos, Senhor. Prodígio de caridade do Espírito Santo, nós te adoramos, Senhor. O anúncio é confiado aos discípulos, o anúncio do Reino. Os destinatários da mensagem que Jesus apresentou são os mesmos da mensagem que os discípulos apresentam. Cada homem, cada mulher, cada filho de Deus é chamado à conversão, à mudança de vida, à santidade, à comunhão com Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Nós somos mensageiros e somos testemunhas desta mensagem evangélica. Com Cristo não tenhamos medo e cantemos. Por meio do Espírito Santo, vivificou o corpo de Cristo, seu Filho, e estabeleceu como fonte de vida para os homens. Cantemos com alegria. Pelos bispos, sucessores dos apóstolos, e pelos trabalhadores da seara do Senhor, e pelas multidões fatigadas e abatidas, oremos. Pelas ovelhas que andam sem pastor, pelos doentes, pelos moribundos, oremos. Pelos que perderam a fé e andam tristes, pelos que por fragilidade caíram em pecado e pelos que para salvar os outros se deixaram matar, oremos. Cristo, Pai do céu,
todos aqueles que morreram no incêndio que decorre na nossa terra, pelos seus familiares que perderam aqueles a quem amavam, perderam as propriedades, para que Deus os console e os conforte, para que Maria lhes estenda a mão e os conduza, oremos. Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-vos, pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Digamos a uma só voz: bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito São José, seu Cristíssimo Esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Desejo a todos uma santa peregrinação e um feliz e tranquilo regresso às vossas casas. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.